Muito bem. Em seus lugares. Não é tão incomum ser amado por alguém. Não é tão incomum divertir-se com alguém. E se você quiser ser amado por alguém, não vá se surpreender se descobrir que esse alguém sou eu. Patético. Devia ter vergonha. Agora chega. Sou o príncipe das trevas. Eu não aceito cafuné. Uma família feliz. Silêncio! Que barulho é esse? Vocês ouvem? É o meu. Meu bolso está vibrando. Alô? Alô? Oi! Eu quero seus dentes. O que você disse? Seus dentes falsos de vampiro. É que eu já procurei em todo lugar. Você é minha última esperança. Posso lhe garantir, madame, que apesar da idade avançada, os dentes ainda são todos meus. É da Vampiros é Nós, loja de fantasias? Aqui. É o Drácula. Oi? Drácula! O príncipe das trevas? Não? O morcego infernal? O terror da Transilvânia? O rei dos vampiros? Ah, claro. É o Drácula. Eu vou desligar agora, tá bom? Não, não, por favor, não desligue. Por favor. Por que não? É que é tão bom finalmente ter alguém com quem conversar. Se sente sozinho? Muito, muito sozinho. Tá. A gente pode conversar um pouco mais, se quiser. Eu gostaria bastante. Qual o seu nome, donzela? Emma. Emma Wishbone. Bem, Emma Wishbone. Talvez o destino tenha nos colocado juntos. Tudo bem com você? Me desculpe, foi cafona. Não! Emma! Volta! Alô? Eu não estou ouvindo você! Só faltava essa. Ter que comprar um celular sem ter dinheiro nenhum. Sai, seu balde chato! Emma Wishbone. Renfield! Encontre Emma Wishbone. E eu farei dela minha esposa. E tire a roupa do varal. Eu acho que vai chover. Sabe que dia não é hoje, Cheyenne? O seu dia? Exatamente. Querida, você diz isso todo dia. Tá, mas hoje, em vez de ligar para a loja de fantasias, eu acabei ligando pro Drácula.
E por causa disso, meu celular caiu no bueiro. Com quem você falou? Um cara esquisitão. Por que essas coisas acontecem comigo? Agora vai relaxar com uma massagem. Parece até que caiu uma maldição na família toda. Max está com problemas na escola e a loja não está dando lucro. Max, mostre sua nova experiência. Meus caros colegas, eu apresento a vocês o Sistema Solar. Nosso grupo de planetas orbita o magnífico Sol. Ele arde a 15 milhões de graus centígrados. Mas algum dia, daqui a uns 5 milhões de anos, o Sol vai começar a esfriar. E a Terra vai ser jogada numa era de gelo letal. O planeta todo vai ser coberto com gelo. E o que tiver vida acabará. Alguma pergunta? Uma. Como você quer morrer? Minha filha, a Fei, quer virar adulta desesperadamente. Porque eu só amo a mim. É, eu só amo. Fei, você tá tão afim desse cara? Por que não fala com ele? Ele só se amarra em modelos. Ai, amei essa música. Sou demais. É a sua música nova? É, mas agora ela é sua. Você é muito linda, sabia? Ah, tá. Você não viu minha foto na capa da revista? Tchau, meninas. Eu vejo vocês à noite. Ai, não, Sheila. Ele tá vindo pra cá. E é só você sorrir e dizer oi. Tá doida? Eu não dou conta disso, não. Não, você só precisa de um empurrão. Esse é um bom jeito de se apresentar. Qual o seu nome? Você se chama Gerdo? Flum. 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 Entendi. Flum. Será que você pode sair de cima de mim? Vem! Ai, claro. Foi mal. Terra pra Fei. Eu e a banda precisamos de umas meninas bonitas pro novo clipe. E a gente grava hoje à noite. E daí? Daí que você é uma menina bonita. Eu sou? A gente se vê à noite. Flam. Ai, ele me acha bonita. Aquele ali não é o seu irmão? Irmão? Quem? Aí! Volta aqui, seu medroso! Hã? E o Frank? Frank nunca tá em casa. Wishbone? Quero esses formulários de empréstimo para amanhã. Mas eu queria ir para casa mais cedo hoje para ver minha família. Você ama a sua família? Amo, claro. Ora, então devia evitar ser despedido, deixando sua família sem uma migalha para comer. Que fedor? É que o estresse me dá gases. Desculpa, gente. Qual é, fedor? Parece até que comeu um gambá. E eu nem consigo achar dente de vampiro para minha fantasia. Só queria que a gente fizesse alguma coisa como uma família de novo. A gente se divertia tanto. Usava fantasias e ia a festas. Olha o que eu achei. Onde você conseguiu? Foi num brechó. Dentes usados. Mas teve uma dona só. O que foi agora? Eu queria ter uma festa pra gente ir, só isso. Essa aqui serve. Festa fantasia do monstro. Cheyenne! É a festa perfeita! Minha família vai adorar! Quando foi a última vez que a gente se divertiu junto? Um ano, 9 meses e 23 dias atrás. Vamos recuperar o tempo perdido. Eu vou me arrumar pro meu encontro. E eu vou estudar fusão a frio. Tenho muito trabalho pra fazer.
Mas eu já fiz as fantasias. Aqui. Meu bem não quer joias raras. Meu bem não quer coisas caras. O meu bem só quer a mim. Meu bem só quer mesmo a mim. Minha cara velha amiga, o que me diria se eu lhe oferecesse liberdade? Vai me soltar. Se ainda souber fazer seu feitiço de transformação. Eu sei. Meu amuleto. Por fogo, por luz, por tudo que é luz. Agora, prove que você sabe. Nós estamos ótimos. Ô, mãe, olha só, na boa, tá pagando mico. Não importa. Não importa o que eu faça, filha, pra você eu tô pagando mico. Não tem jeito, quando eu ponho maquiagem eu tô pagando mico. Quando eu não ponho, eu também tô pagando mico. Quando eu uso mini saia, eu também tô pagando mico. Não, aí você não tá pagando mico. Não tô? Tá pagando um King Kong. Eu acho a mamãe bem bonita. Você é um puxa-saco e medroso. Ei, eu não sou medroso. Se tivesse mais atitude, não apanharia tanto. Ai! Estão te maltratando na escola? Eu prefiro ser puxa-saco do que repetir de ano. Você vai repetir de ano? Ai! Não bate no seu irmão. Au! Fei! Você não disse nada sobre chutar. A violência é o último recurso sobre os incompetentes. Boca de dicionário. Ai! Frank, você pode falar alguma coisa? Alguma coisa. Foi você que pediu, mãe. Não banco engraçadinho, Max. Tarde demais. Ai! Frank! Você vai transformar essa mulher numa vampira. Mas... Drácula, você... Por que não? Morde você, ela. Ah, se eu a morder, ela vai perder a alma. E a alma dela é muito rara. Feitiço difícil esse é em humanos. Só funciona se a pessoa está infeliz. Mesmo, meu tipo de festa. Oh, que bom que vieram. Oi, nós viemos pra festa. Eu sei, fofa. Vem comigo, por aqui. Ok. Chegaram. Uau, estamos recebendo tratamento VIP. É, mandou bem, mãe. Não falei que ia ser divertido? Arrasem. E onde é que nós estamos exatamente? Mas que festa é essa? Ué, por que estamos num palco? E por que nós somos os únicos fantasiados? Eles acham que somos a banda. Tudo bem, eu acho que a gente consegue. Noite feliz. Noite feliz. Oh, Senhor. Impostores! Eu tenho a impressão de que a Emma está muito, muito infeliz. Então vou enfeitiçá-la eu. Excelente. E dê um jeito nisso, antes de ir embora. Eu preciso de férias. Essa festa não foi o ideal. Por que você não fala como uma pessoa normal? Não consegue ser gentil com seu irmão? Ser gentil é a última coisa que eu tô afim agora.
Me desculpa. Aquilo foi muita humilhação e foi tudo culpa sua. Mas foi sem querer. Ninguém queria entrar nessa de diversão em família. É, eu preferia estudar. Por que vocês são tão ingratos? Ai, amorzinho, não desconta neles. Ah, até que enfim ele acordou. Será que consegue levar a gente pra casa sem dormir dirigindo? Tá, é que eu tô trabalhando muito. Ah, e eu não tô? Olha, eu não diria que fazer fantasias seja trabalho demais. Ah, eu odeio que minha filha só saiba me criticar. E eu odeio que meus filhos vivam brigando. E eu odeio que meu marido só saiba dormir o tempo todo. Funcionar vai? Meu feitiço de transformação. Muito infeliz você está. Espertona você, né? Ajudar Baba Yaga vai. Jura? Como? Amaldiçoando você. Quê? Hein? Como é? Por fogo, por luz, por tudo que reluz. Oh, minha senhora, não tem um gatinho na sua casa precisando ser alimentado? Um crochê pra fazer? Ah, que ótimo. Agora vai começar a chover. De dia e de noite. Eu acho que o que ela tá fazendo é magia mesmo. É impossível. Você tem alguma outra explicação? Acho que não. Você será transformado em todo mundo. Com a minha família. Calminha. Na verdade, eu só queria transformar você. Se todos se transformaram, é porque infelizes muito deviam estar. Eu me transformei? Veja por si mesma. Eu virei uma bruxa velha. Não, essa sou eu. Você acabou de virar uma vampira sem reflexo. Eu virei uma vampira? Sim. Desaparece. Pronto. Aonde ela foi? Uma hora isso vai dar certo. Volta já aqui. Desaparece. Pronto. Maldição! O amuleto não está com carga total. Ok, Emma. Ano passado você foi à ginástica... duas vezes! Não é que valeu a pena? Eu vou te pegar, sua bruxa velha! Baba Yaga, você não pega! É mesmo? Quem foi que disse? Nas folhas de chá eu li! Deve ter escrito errado! Desaparece pronto! Esse doeu! Se capturar, conseguiu você! Só tô treinando pra pegar você! Ah!
Deixa a roupa no varal até essa hora! Desaparece pronto! Já ouvi falar em pasta de dente! Volta aqui, sua bruxa! Feitiço de desaparecimento. Hã? Grande poder necessário para grande magia. Amuleto precisa recarregar num lugar de grande energia espiritual. Ah, ótimo. A gente vai com você e você destransforma a gente. Desculpa, querida. Mas sozinha eu viajo até Óculos Londra. Óculos Londra? De não ter sido o meu dia, também não foi a minha noite. Não estou em Londres, eu. Nunca funciona essa porcaria, velha. Inútil você, eu estou tendo a viajar muito. Cadê as crianças? Ufta. O quê? Ufta. Frank, você ainda sabe quem eu sou, não sabe? Ufta? Não, eu sou a Emma. Mama? É, sou a mulher. Ufta. Que bom saber que alguma coisa não mudou. Eu acho mesmo que eu tenho uma grande oportunidade. Eu não posso estragar. Renfield! Vá fazer minhas malas. Eu vou conhecer minha futura esposa. Engraçadinho. Ele passa Kobe Bryant. Deixa LeBron James na poeira. E... é sexta! É! Não me devora! Eu comi repolho com pimenta! Você vai ficar preso no troninho! Socorro! Não é nada legal sentir medo, não é? Você... você sabe falar? Ai, como você é astuto, gênio. Ai! Ah, não, não! Minha calça, não! Ah, não! Ai! Ai! Sou eu, a Fei. Oi? Flan? Então, essa fantasia não tá combinando muito com o visual que a gente queria no nosso clipe. Isso não é fantasia. Eu virei uma múmia. Uma bruxa maluca amaldiçoou toda a minha família. Olha, eu acho que você comeu bala demais no Halloween, menina. Aqui. Pode pegar, é verdade mesmo. Que louco!
Isso tá... Você tá... com mofo. Você precisa me ajudar. Então, eu ajudaria, mas o meu professor passou muito dever de casa. Você tá me achando nojenta, é isso? Não, não. Claro que não, você tá ótima. É, você é o cadáver em decomposição mais bem conservado que eu já vi. Fique sabendo que você também não é tudo isso. Fei! Marcos! Estão aqui! Cuidado! Olha! Cabeça! Oh, meu chumanguinho! É melhor você não quebrar isso. Foi presente da sua mãe. Eu sempre achei horrível mesmo. Mãe? Pai? São vocês? Mamãe! Oh, Max! Isso é novidade, filho! Fei, você tá bem, querida? Não se atreva a encostar em mim! Tudo isso é culpa sua! O quê? Se não tivesse obrigado a gente a usar essas fantasias ridículas, ninguém estaria nessa! Olha, a gente vai achar a bruxa e obrigá-la a nos destransformar. Eu prometo. E como é que vai fazer isso? Procurando na internet? Ela disse que ia a um lugar chamado Óculos Londra. Ócula do quê? Pois é, foi só o que ela disse. Óculos Londra quer dizer London Eye. É aquela roda gigante de Londres. A bruxa quer ir a uma roda gigante? Eu li na escola que a London Eye foi construída num lugar mágico antigo. A bruxa deve estar indo lá para recarregar os poderes. Então a gente vai para Londres! Londres, esse lugar não é mesmo? Isso parece bruxa. Olha, isso é o que eu chamo de reforma espiritual. Com certeza. Acabei de cuspir uma bola de pelo. Obrigada por nos levar ao aeroporto, Cheyenne. Sem problema. A vida é uma jornada e eu gosto de viajar com estilo. Ainda bem que cachorro não vê todas as cores. Isso aqui não é longo. Desaparece pronto! Fei, a gente vai achar a bruxa, te prometo. Não é só isso. Finalmente um menino me achou bonita. E agora ele nem olha pra mim. A beleza não dura, filha. Não importa o que as pessoas pensem sobre você, Fei. Você precisa saber que é muito especial. Não precisa que outras pessoas te digam. Eu lembro de me sentir desse jeito. Deixa pra lá. Tá, eu levo vocês. E partiu! Você não pode sair. Tá de dia. E daí? Você é uma vampira. Vai pegar fogo. Mas eu tenho que pegar esse avião. Bem, existem lendas que dizem que vampiros com alma conseguem sobreviver ao contato com o sol. Ah, ótimo. Vamos nessa. Mas são lendas. Como saber se isso é verdade? Bom, eu acho que só tem uma maneira de descobrir. Não, mãe, não! Oh.
acho que isso responde a pergunta. Obrigada, magnífico sol, por não transformar minha amiga no torresmo. Mãe, e se eu disser que não quero ser destransformado? Eu gosto que sintam medo de mim. Oh, amor, eu sei o que quer dizer. Ficou doida? Eu pareço um bolo de carne de 3 mil anos e o papai é um gigante, abobalhado e peidão. Ok, isso não chega a ser uma novidade. Ei! Eu só quis dizer que se vocês derem pra trás, vai ser muita injustiça. Ninguém aqui vai dar pra trás. Max, agora você acha ótimo que as pessoas tenham medo de você. Mas gente assustadora é solitária, porque ninguém quer ficar perto delas. Em que biscoito da sorte você leu isso? Silêncio, Faye. E ajam naturalmente. Em que posso ajudar? Oi. 5 passagens para Londres, por favor. Na verdade, são 4 pessoas e um cachorro. Ele viaja para todo canto com a gente. Já faz parte da família. Não é mesmo, Buster? É claro. E por que o Sr. Wishbone é 60 centímetros mais alto do que diz aqui? Hormônios de crescimento na carne. Você não vê o jornal? E o que é que a sua filha tem? Acne. Puberdade, sabe? Ela morre de vergonha. E quanto a você? Eu? Eu faço parte de Drácula, o musical, em Londres. Tô viajando com figurino pra poupar tempo. Impressionante. O cachorro com certeza vai ter que viajar junto com a bagagem. Vocês têm uma caixa pra ele? Mãe, eu não quero viajar com a bagagem. Pode deixar, Max. Eu quero dizer, Buster. Isso foi eu. Eu sou ventríloca. Ô, madame, eu sou um cachorro. Me dá um biscoitinho, por favor. Se vocês puderem esperar só um minutinho. Segurança, nós temos um problema aqui. Eu não posso ficar assim pro resto da vida. A gente tem que ir a Londres achar a bruxa pra ela poder fazer a gente voltar a ser humano. Você tem que deixar a gente embarcar no avião. Você tem! Problema. E vou colocar vocês na primeira classe. Aqui estão suas passagens. Obrigada. Vamos, Frank. Um bom voo. Eu não disse pra vocês que ia dar tudo certo? Eu não faço ideia do que aconteceu ali. Você pode hipnotizar as pessoas. É igual o senhor que tem na maldição da múmia. É sério? Oh, mãe, eu preciso de uma mesada maior. Pode tirar o cavalinho da chuva, mocinha. Ai, eu tentaria com o papai. Ah, viram, meninas? É isso que dá fazer esfoliação de mãe. Vocês são um bando de macacas burras! E ela tá com uma banana na mão. Oh, mãe, eu já tenho que desfilar desse jeito. Pelo menos deixa eu me divertir um pouco. Tem chocolate pra geral! Ei, para com isso agora! Qual é, mãe? É muito melhor do que o filme que eles estão passando. O que foi? Aqui. Ai, me bateu uma fome! Então come, ué! Não. Não prefere um suquinho de tomate? Oh.
tudo bem? Quem é você e o que está acontecendo? Por acaso o nome Príncipe das Trevas soa familiar? Eu sou Drácula. Drácula? Ué, como você entrou nesse avião? Eu não pude esperar para conhecê-la, minha rosa com espinhos. Agora, minha cara, vamos ao assunto em mão. Bem, na sua mão, na verdade. Beber sangue humano causa maior confusão e é considerado muito vulgar hoje em dia. Sem falar no problema de se livrar das sobras. Das sobras? Venha comigo. E contigo? Ao seu lugar de honra. O meu castelo. Mas é que eu não posso largar minha família. Você prefere ficar e sugar a força vital dessas pessoas para conseguir aplacar sua sede insaciável? Não! Eu vou com você. É, foi o que eu pensei. Isso aqui também não é Londra. Isso parece pronto. Desculpe a máscara. Eu não gosto muito de sol. E também não é chegada para quê? Paraquedas é pros fracos. Mimado, mas eu gosto de viajar com estilo. Ué, ela estava bem aqui. Onde ela se enfiou? Ei, me dá isso aqui. Vamos, pule. Você consegue se tentar. Agora ele vai ver. Foi um gracejo. Só eu posso fazer isso. É muito precipitado, não acha? Seu almoço. Você tá me zoando, não é? Eu quero sangue, não uma pílula. Confie em mim, Emma. Como eu posso confiar em você? Você é o Drácula. É por isso que só eu sei do que precisa. Sim, tem que aprender a gostar. Tá funcionando. Eu tô voltando a ser eu. Por que é que você tá me ajudando? Você é a primeira pessoa que, depois de um século, espantou minha melancolia. Ai, que triste. Não, porque valeu a pena ter esperado você. Finalmente, alguém vai me entender e dividir minha vida romanticamente. Uma esposa vampira. Peraí, foi você que mandou aquela bruxa atrás da gente? Não. Bruxa? Não, eu não conheço nenhuma bruxa. Será que elas existem mesmo? Eu quero voltar pra minha família. Eles fazem você feliz de verdade? Às vezes. Às vezes não basta pra você nem de longe, minha cara. Você merece ser feliz sempre. Eu vou me dedicar a lhe dar uma vida além de seus maiores sonhos. Nosso lar seria meu castelo.
Mas nós vamos viajar aos lugares mais românticos. Seu marido pode oferecer algo perto disso? Bom, a gente jogou o dominó numa terça-feira em maio sem motivo especial. Então, o que está esperando, meu amor? Siga o seu coração até mim. Eu tenho que voltar para minha família. Você prefere ser infeliz? Não. Mas quando você é mãe, você tem que aceitar o lado bom e o ruim. Bem, se tem certeza, não se prenda por mim. Bom dia, pelo menos tem chamado tarde! Se a mamãe não aparecer... Pode ser que a gente nunca mais veja ela. A Emma sabe se cuidar. Calma, relaxem. Façam tai chi comigo. Essa postura aqui. É a galinha que pousou na sopa. Mãe! Mamãe! Chamada! Mamãe! Eu realmente preciso treinar isso. A gente pensou que nunca mais ia te ver. Eu tô bem. Tá tudo bem. Mamãe! Devagar! Que ideia foi essa de sumir assim? Não passou pela sua cabeça ligar pra sua família? É, a gente ficou muito preocupado. Onde você se meteu? Não foi nada fácil. Drácula tem um jeito de hipnotizar as pessoas. Drácula? O vampiro? Não, Drácula é o cabeleireiro. E ele é bonitão, como nos filmes. Bonitão? Ele tá procurando o amor. Amor? Renfield! Preparar a operação Era do Gelo. Se eu não posso ter amor, ninguém mais pode. Eu vou eliminar toda a vida da Terra. Ah, e diga a Baba Yaga que eu tenho algo muito perverso planejado. Se ela não destruir essa família feliz imediatamente. Eu não sei. Ai, cara, parece pronto. Big Man. Big Man. Big Man. Errado de novo. Pegou ela. Olha só, não tem a menor chance de eu pular atrás dela. É claro que não, seu gatinho assustado. Ah, por favor, será que conseguem parar de brigar uma vez na vida? Ai, não. Não acredito, a magia maluca de novo. O que ela tá fazendo? A gente vai voltar a ser o que era? Já era a hora. Vamos lá. Nos destransforma pra gente voltar pra casa. Não!
fazer isso, não vou. Carregado meu amuleto está. Agora, terminar minha tarefa, posso. Então, Baba Yaga livre será a final. Não. Ai, volta aqui, sua porcaria de... Chega! Meu trabalho já bagunçou! Pelo céu, pelo ar, agora vai voar! No Egito! Raios, de novo, todos eu atingi? Nem todos eles. Vem cá, quem acha que a bruxa do mal enganou a gente? Isso talvez explique por que nós viemos parar no Egito. Não precisam se preocupar, porque nós vamos sair desse deserto e achar aquela bruxa. E como sugere que a gente faça isso? Eu ainda não pensei numa saída, mas... Poxa, somos uma família, a gente consegue tudo. Venham comigo, nós vamos sair desse deserto. Traz a minha amiga de volta! Não. Corre rápido para uma velhota! Desaparece pronto! Não gostei. Meu amuleto! Porque eu sou do lado do bem. Aprisionar-me, Drácula fez por um século. Quanto mais ouço falar nesse cara, menos gosto dele. E depois, liberdade me prometeu se eu fizesse a maldade pra ele. E agora, vai destransformar os Wishbones? Fazer isso? Só eles mesmos podem. Sério? Mas como? Só quando felizes ficarem humanas, eles voltarão a ser. É... Acho que vão ter que se acostumar a ser monstros.
Renfield! O destino do mundo está na minha mão. Um floco de neve inocente transformado numa arma mortal. Observe o que esse minúsculo floco pode fazer. Agora, imagine bilhões desses flocos pressionados numa esfera de gelo. Com isso, eu vou destruir o próprio Sol e a Terra será jogada numa era de gelo letal. Gigante. Você tá falando como se fosse culpa minha. Ué, foi você quem devolveu o amuleto pra aquela bruxa do mal, não foi? Tudo tem sempre que ser do seu jeito. E a gente é que se dá mal depois. Você acha mesmo que eu não faço nada direito, não é? Não, você é ótima em fazer a gente ficar horrorosa e completamente monstruosa. Sabe estragar a nossa vida melhor do que qualquer um. E eu vou ficar horrorosa e fedorenta pra sempre. Por que eu não posso ter uma filha boazinha que não bata no irmão? Que não repita de ano? E que não faça eu me sentir uma monstra de verdade? Por quê? Ai, filha, por favor, me desculpa. Acho que é melhor você arranjar outra filha. Faye, volta aqui. Eu vou contar até três. Um, dois, três. 87... 88, 89. Eu acho que ela não vai voltar. Max, meu filho, você não tá ajudando em nada. Ah, que ótimo. A Faye vira as costas e você começa a brigar comigo. Eu cansei dessa família. Agora eu sou um lobo solitário. Max, eu vou contar até três. Um, dois... 741, 742. Por que que quando eu mais preciso de você, você fica aí parado, sem dizer uma palavra? Ufta. Agora é tarde demais pra começar. Ufta. Eu não aguento mais isso, pra mim chega. Vai embora daqui. Vai. Melhor a gente se separar. Oh, a Emma deixou a família dela. Eu posso ter ganhado uma segunda chance. Eu vou voar de volta pra minha Emma. Renfield, pausar a Operação Era do Gelo. Oh,
sangue? Hora de jantar. Hã? Quando você acha que não dá pra ficar mais esquisito? Você está invadindo meu deserto! Aparece um tornado falante! Bem-vinda ao Egito, bela criatura. Aqui tá muito quente. Até que enfim uma sombrinha. Cortar o cabelo. Ninguém mexe com Lobis ou Max. Socorro. Alguém sabe dizer de quem foi a maravilhosa ideia de fotografar no meio do deserto? Ai. Hã? O quê? Meninas. Que isso? Moça, você assustou a gente. O que você está fazendo aqui sozinha? Tá passando bem, querida? Você está um pouco pálida. E vocês, apetitosos? Ai! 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 Meu amor precisa de mim. E aqui estou. Permita-me. Esse cara é muito gato. Sou o faraó Inhotep. Hã? O Johnny Depp? Inhotep! Ai, tá bem. Ó, grande empoeirado. Você é muito bonita. Eu? Eu estou vivo há mais de 3.000 anos. E nesse tempo todo eu nunca vi uma garota tão bonita como você. Venha. Deixe-me lhe mostrar o verdadeiro poder da múmia. Você também pode fazer isso! É! Basta você me deixar! Gato! Ah!
Bem-vinda ao lar. Uau! Espaço aqui não é problema pra você, hein? Você me daria a honra? Faça de mim um vilão imortal viciado em plasma, mais feliz da Terra. Para! Qualquer bicho de quatro patas tem que ficar na coleira. Quem tem quatro patas? Gente, assustadora é solitária, porque ninguém quer ficar perto delas. Papai acelerado! Seja bem-vinda ao meu lar. Nossa! Por milhares de anos, eu esperei uma garota igual a você. Uma que fosse especial. Uma cujos olhos brilhassem mais do que o sol. Uma com quem eu pudesse conquistar o mundo. Hã? Conquistar o mundo? Meninas! Ufta! Eu cuido dele agora. Você está demorando muito a se decidir, meu amor. Vai estar dolorido amanhã. Então, querida, você será minha? Eles estão melhor sem mim. Eu aceito. Então eu sou mais feliz que qualquer homem vivo ou morto tem razão para ser. Brentfield! Oh! Leve minha noiva aos aposentos dela. E prepare meu banho de Lázaro. Minha pele está começando a ficar enrugada. Agora que finalmente nos encontramos, nós temos o imenso poder de governar o mundo como deuses! Ninguém vai desobedecer às nossas ordens. E todos vão adorar sua divina beleza inenarrável. Me deixa fora disso. Não me contradiga! Olha, se eu não quiser, você não pode me forçar. Mas é claro que eu posso. Ai, tá parecendo a minha mãe falando. Você ainda tem muito o que aprender. Saquei. Estudar não é a minha praia. Então, fui. Thank you.
Rainfield é um tagarela. Que colchão! Eu era sempre tão rigorosa. Agora que eu encontrei você, eu não vou deixá-la partir. Ah, é? E eu não vou deixar você conquistar o mundo. Você tem que vir comigo. Quem mais vai aceitá-la com essa aparência? Não importa o que as pessoas pensem sobre você, Fei. Minha aparência não é o que importa. O que importa é quem eu sou por dentro. Se você não vier por bem, eu vou obrigar você. Hã? Au! Deixa minha irmã em paz. Morra! Obrigada por tentar me salvar. Você foi muito corajoso. Disponha. Mas a gente precisa conversar sobre seu gosto para namorados. Ufka! Mataka! Ok, ele é bem mais assustador do que eu. Mataka! Mimotep! Vocês sabem que só aceito pepinos no meu banho. Embora morcegos afogados sejam um acréscimo bem-vindo. Você! Pega leve. Ela tá do nosso lado. O quê? Verdade isso é. Eu já caí nas suas mentiras várias vezes. Podemos confiar nela. Ela me trouxe até você, não é? É. Tem razão. O Drácula obrigou ela a enfeitiçar você. Ela era a prisioneira dele. Sério? O Drácula fez isso? Monstro ele é. Que não desiste nunca do que ele deseja. Acho que eu não quis ver quem ele era de verdade. Agora, talvez eu nunca mais veja minha família.
Está tudo bem. Mudar isso pra você, eu poderia. Quem diria que o papai mandava tão bem? Acho que ele só precisava de férias. Ai, que saudade! Vocês estão bem? Sim, graças ao papai. Tinha que ter visto ele lutando com um besouro gigante. Você lutou com um monstro, foi? E venceu! O que viemos fazer aqui? E o que essa bruxa está fazendo aqui? Ajudar vim eu. Ela reuniu todos nós. Emma, você não pode sair do castelo. Ele sabe falar. Se você não se casar com o patrão, ele vai destruir o mundo. Quê? Que homem exagerado. Ele pretende lançar uma esfera de gelo gigante no sol, e então... O sol irá se apagar e toda a vida na Terra chegará ao fim. Menos os vampiros, que não precisam de luz do sol. Então, pra salvar toda a vida na Terra, eu preciso casar com Drácula? Não, nós vamos detê-lo. Como? Meu patrão, no momento, está no banho de Lázaro. Ele precisa disso para não envelhecer. Que bom para ele, mas estamos tentando salvar o planeta. Você não entendeu. No banho, ele fica indefeso. Mas ele só fica lá até o sol se pôr. Tudo bem. Nós só estamos sem plano e também sem tempo. Peraí, nesse castelo tem cozinha? Com os melhores ingredientes. Beleza, precisamos de sal, azeite e água. Vai fazer macarronada pro Drácula? Com sal, azeite e bálsamo sagrado. Água benta você faz. Esse é o maior voodoo de antivampiro. Água benta derrota o Drácula. Mas é claro. E depois de derrotado, a gente tranca ele para sempre. Sal e azeite. E água. Max, onde vamos achar bálsamo sagrado numa cozinha? Eu acho que vai ser difícil de achar numa prateleira. Esteve o tempo todo com você. Suas faixas são embebidas em um líquido embalsamador sagrado. Confesso, às vezes ser inteligente é muito legal. Incrível mesmo o que as pessoas fazem pra tirar umas ruguinhas. Eu vou pulando até o tanque, dou impulso e jogo água benta, ok? Acordado, ser das trevas está. Emma, por que você cisma de ficar com sua miserável família quando podemos alcançar a plenitude juntos? Não, eu sinto que você trouxe água benta. Como ele sente cheiro através do vidro? Seu coração é tão sombrio que ninguém consegue amar você. Tome cuidado. É bem íngreme. Eu avisei. Isa pelos Wishbones! Para todo antídoto, existe um anti-antídoto. Bon appétit. Ele está de volta. Ai, tô faminta. Garanto que o amor da sua mãe por vocês é maior que o apetite. Mamã, não. Agora morda-o. E viveremos juntos por toda a eternidade. Você é minha. Você é uma vampira. Cumpra o seu destino. Eu amo você. O que está fazendo? Sim, Emma. Morda. Morda agora. Emma.
Emma! Não! Não! A maior magia, amor. Quê? Por que é que sempre sobra pra mim? Deixa minha mãe em paz! É nisso que dá a amar. Humanos. Por que é que vocês sempre são tão humanos? Bom que você acordou. O que eu tenho guardado para você é muito mais agradável se estiver acordada. A esfera de gelo está se expandindo. E logo estaremos prontos para lançar. Então, infelizmente, vai ficar muito apertado e muito, muito frio aqui. Deixa minha família embora agora. Eu fico com você. É tarde demais, infelizmente, Emma. Você escolheu a sua família em vez de mim. Agora eu escolho destruir você. Encare como um péssimo final de namoro. Você e meu servo traidor já vão descobrir o que acontece quando você engana o príncipe das trevas. Eu cometi um terrível engano e botei a gente nisso. Você tinha razão, filha. Eu sou ótima em estragar tudo. Não, mãe. Você tinha razão. Eu tinha? Não importa se olham pra mim e veem uma múmia feia. Eu sei quem eu sou por baixo dessas faixas. E ser assustador não tem a menor graça. Na verdade, é bem solitário. Desculpa ter dito aquelas coisas horríveis pra vocês. Eu não quero nenhuma outra família. Frank. Mamília. Eu amo você também. Será que cabe mais uma? Finalmente. Vamos logo. Nós temos que deter o Drácula. Nós só temos um probleminha, as correntes. Eu não. E você sozinho vai sair daqui agora, dominar o príncipe das trevas e levar todo mundo pra casa. Hein? O quê? Pai, você é o único não acorrentado. Oh? Wishbones, vamos salvar o mundo. O sol já vai nascer. Pela última vez. Porque muito em breve, meu amiguinho, seu irmão maior vai ser enviado para destruí-lo. Você de novo não. O que veio fazer aqui? Já deveria estar congelada. Vai sonhando, Drácula. Os Wishbones não desistem nunca. Quanta confiança. Me diga, querida, como pretende derrotar um ser que pode congelar você à vontade?
traidores! Agora você não é mais tão poderoso. Eu ainda posso apertar o botão. Vai devagar, seu feioso! Agora chega! O que ele tá fazendo? Muroga! Não, quer dizer, droga! Criaturas patéticas! Olhem só vocês! Horrendas! Fracas! Tímidas! Mas nós somos uma família! Uma coisa que você nunca vai ter! E muito menos você! E agora? Eu bati num besouro! E venceu! Acho que eu posso resolver isso! Chega! Vamos resolver de homem para morcego. O sol. Você achou mesmo que iria me derrotar? A mim, o príncipe das trevas! O terror da Transilvânia! Diga adeus à sua... Mortais inúteis! Vocês não vão me derrotar! Drácula. Como eu sempre disse, bom demais fazer as coisas juntos em família. Mais trabalho pra você, Wishbone. Não vai dar, não. Eu tô indo pra casa. Olha, eu posso despedir você, sabia? Devia pensar na sua família. É exatamente o que eu estou fazendo. Wishbone! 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 Ta-da!